Aí família, bora começar mais um vídeo. Hoje aqui ó, 15180, colocando o kit de suspensão a ar. O caminhão chegou hoje pela manhã, o caminhão já tá rebaixado. A equipe já colocou uma bolsa aqui ó, do lado do passageiro. Tá tendo que dar uma mexidinha aqui no escape do lado do motorista, para não pegar na bolsa. A equipe tá fazendo aqui a adaptação. Na verdade tem que rodar aquele válvula do freio motor, aquele pistão do freio motor, que o suporte dele estava encostando na bolsa. Então se colocasse daquele jeito, a bolsa ia acabar furando. Então ele está mexendo a posição aqui. Já vai fazer a instalação da bolsa. Logo mais já mostro para vocês aí funcionando. Tem um FH que chegou aqui para colocar o kit de segurança completo. E um 113 lá fora, que está com a grade igual a gente vai fazer aqui no 112. Vou mostrar aqui para vocês. 112 já está com a suspensão funcionando, com gerenciamento eletrônico. Só está faltando chegar a parte de acrílico da grade. A parte estrutural já chegou. Aqui o Maicon está mexendo aqui na posição, ó, daquele suporte do pistão do freio motor, para poder colocar a bolsa aqui no lugar e a bolsa não pegar em nada. A bolsa trabalhar livre. Esse aqui é um kit específico para esse caminhão, para o 15180. Aqui já está instalado, ó. Cada caminhão é um kit específico, tá? Não tem kit universal que serve em todos os caminhões. Cada caminhão é feito um kit diferenciado. Aqui o FH colocando kit completo de travas antifurto, kit completo de segurança. Aqui já foi colocado o antifurto dos três módulos, antifurto aqui ó, da tampa da caixa do câmbio. Vai colocar o antifurto do módulo de gerenciamento. Aqui está instalando o antifurto do módulo motor. Vai colocar o das baterias ainda. Daqui a pouquinho já mostro para vocês aí o FH. E aqui o 113 que encostou para colocar o nosso volante. Esse caminhão já veio aqui um tempo atrás. Nós colocamos as buzinas marítimas, colocou as plaquetas aqui ó. E a grade personalizada. Olha a diferença que dá na frente do caminhão essa grade. Agora vai fazer a instalação do volante. Ele vai levar o volante para instalar. Volantão personalizado. Top demais essa nave aqui, né? Vai colocar o volante. Depois eu falo para ele mandar para vocês aí a foto. Mandando a foto eu posto aí para vocês verem como é que ficou. Tá aí família, depois que tiver com o volante eu já mostro aí pra vocês. A equipe tá correndo aqui no FH, daqui a pouco tá chegando o pessoal da Semi Laser pra fazer a codificação a laser. E assim que tiver fazendo a codificação eu já mostro pra vocês aí também. Aqui é 0 km, tá chegando mais um. Logo mais já mostro aí pra vocês. Costela funcionando e o FH com o kit. Ó família, esse aqui deu trabalho, hein? Encostou cedinho, aqui não dá pra mostrar aqui. Mas aquela válvula do escapamento, pistãozinho do freio motor, foi lá bem perto da bolsa. A gente teve que virar, teve que deslocar a bolsa um pouquinho mais pra dentro. Mas deu certo. A bolsa já tá no lugar, tá vendo? A bolsa tem que trabalhar retinha, não pode ter nada perto dela, pra não acabar danificando, deixando você na mão. Finalizado. Aqui desse lado também. Acabou de ligar a mangueira. Já vai descer a cabine aqui. A gente já vai funcionar. Testar vazamento. E aí a gente já libera já o 15180. Lembrando que esse aqui é o kit rebaixado. O FH tá colocando o kit de segurança completo. Aquele outro FH que tava aqui de manhã já foi lá pra Semi Laser pra poder fazer a codificação. Esse aqui recebeu, ó, kit completo de soluções antifurto.
todas as travas, antipurto dos três módulos, antipurto da boia do combustível, antipurto da bomba do ar, antipurto da bateria, antipurto do módulo do motor, antipurto do módulo de ignição. Está instalando agora e está aí completo o kit de soluções antipurto, todas as travas antipurto do Volvo FH. Você que não entrou em contato conosco ainda para fazer a instalação, entre em contato. Você que quer trabalhar com os nossos antifurtos, entre em contato através do telefone 11-2256-3442 ou pelo WhatsApp 11-93134-3000. Você quer trabalhar com os nossos antifurtos, você quer instalar na sua frota, quer instalar no seu caminhão, é só entrar em contato conosco. Temos a linha completa, todas as peças patenteadas, tá? Então, para você trabalhar com o original, se você quiser trabalhar com uma peça original, entre em contato conosco. Aqui o antipurto da boia de combustível, lá embaixo o antipurto da bomba do ar, né? Todas as peças em aço carbono, pintura eletrostática, 20 anos de garantia da pintura, e um antipurto que vai realmente proteger a peça original do seu caminhão. Logo mais a gente já funciona aqui a suspensão do Costela, eu já mostro aí pra vocês, fica ligado aí. Ó pessoal, finalizado aqui 15180 Roger Mendes, Piedade Interior. O caminhão chegou pela manhã. Finalizado agora o kit suspensão a ar. O caminhão tá no estilo. Traseira arqueada. Aqui o manômetro. Moldura exclusiva pro Constellation. É isso aí, pessoal. Finalizado. Mais uma suspensão ar de qualidade.